rapaziada. Estamos indo para Vila Capanema, agora é 11h40. Já vai se inscrevendo aí, já ativa o sino aí, cara, dá teu like. Bom dia, vai ser um Big Coca. Viu, Sombra? Isso se chama amizade. É nóis. Tá na mão, Sombra. Você é meu fã? Ô, oh, vamos entrar aqui, ó. Você tá maluco? Ô, oh, a gente pode ir lá na puta que pariu lá, tentar entrar lá. Lá é melhor. Tá, mais... tá aberto? Sei lá. E aí, rapaziada? Deixa eu ver se tá pegando bem. Chegando na vila agora. Já fizemos aquele esquenta. O Leonardo, como que é teu nome mesmo? Eduardo. Eduardo. Oh, Leonardo e Eduardo, que isso? Dupla. Caralho! É, vamos entrar agora. Qual é o público de hoje? Eu chuto mais de 7 mil. E você? 6.800. Eu chuto 6 mil. Chuto 6 mil. Chuto 6 mil. Ó, tá cheio pra caralho aqui. A gente vai entrar lá do outro lado, que eu acho que é melhor. É, tá aberto lá. Pelo menos a gente fura, né? Lá a gente fura, lá a gente fura. É. 2x0 hoje. Cara, 5x0. De quem? Caralho. 3 do Lilil, hat-trick, faz o L. Anderson Tank, pra calar minha boca. E Romarinho. E você? 3x0, 3 do Anderson Tank. 3 do Anderson Tank. Caralho, o cara foi muito. Não, daí vai acabar o mundo, é isso. Caralho, não, eu chuto 2x0, um do Lilil e um do Romarinho de novo. A dupla. Tá, Lilil e Romarinho. Vambora. É nóis, caralho! Beleza? Pode entrar, velho. Bom jogo. Valeu, muito obrigado. Fuma mais um chimpanzé. É nóis, caralho! Vamos, caralho! É nóis, porra! Somos a mulher que não para de cantar. É de vovó, Nalegadeô. É de vovó, Nalegadeô. É de vovó, Nalegadeô. É de vovó, Nalegadeô. Por você, eu conheci a vida inteira. Eu te amo, e todo o pai da bandeira. O sentimento que nunca vai acabar. Somos a mulher que não para de cantar.
2x0, é nóis. Hoje tem show do Serginho lá. Hoje tem show. E estaremos lá. Mentão gravou o placar, né? Quanto, Mento? Quanto você falou? 2x0? Eu também falei 2x0, é nóis, Mentão. É nóis, caralho. Vai, aí. Valeu, valeu, Serginho. Tamo junto. Falei pra você, pai. Sei lá, cara. Você tá maluco? Tá maluco, velho? Ô, alguém pega uma água pra mim, eu faço pix. Só uma água, só uma água, só uma água. Pô, vai tomar no cu, Paranacu. Porra, só vim pegar uma cerveja aqui. Vocês me fazem um negócio desse? Era só mijar que vocês faziam um gol, velho. Tomar no cu, velho. E aí, irmão? Tranquilo? É nóis, caralho. Seu demônio! Caralho! Vai tomar no cu, time desgraçado do caralho! Vai tomar no cu, velho! Vai se fuder, velho! A torcida veio, todo mundo veio, os caras fazem isso, cara! O Andraus! Parabéns! O Andraus, parabéns! Cara. E aí, torcida! Cara, acho que agora já é o quê? Meia-noite quase? Sei lá que horas são, cara. 11 e pouquinho. Peraí, deixa eu virar o carro aqui. 11 e pouquinho, voltando pra casa agora. É. Pô, grande festa da torcida hoje. O resultado foi uma porcaria. Fiquei puto com o Felipe. Fiquei puto com o Anderson Tank. Aquele lateral lá que eu nem sei o nome, pelo amor de Deus. Mas, cara, vamos pra cima. É. O time jogou bem o primeiro tempo. Tomou 2 gols lá, ridículo. Mas faz parte também. Futebol é isso. É. E no segundo tempo o time morreu. Não consegui me encaixar ali nada, não consegui me atacar direito. Enfim. Cara, voltando pra casa agora, a gente ficou um tempão lá na sede ali da torcida. Depois a gente foi no show do grande Serginho Lacerda. Tamo junto, Serginho. Show bom pra caramba, muito engraçado. E é isso, cara. Voltando agora pra casa. É um pontinho fora, né? Teoricamente, tá bom. Não tá tudo ruim. Um campeonato ruim desse. E é isso, vamos pra cima. Semana que vem tem mais. Jogo fora, não estaremos lá, né? Dia das Mães. Prestigie sua mãe, rapaziada. E é isso, cara. É nóis.